bati uma galinha no camping lá em Santa Cruz, Cabralha, e olha o presente que ela deixou aqui pra mim. Eu vou guardar. Será que vai chocar? Um ovo. Salve, salve, aventureiros. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Travelando no Mundo. Eu sou o Bruno, essa é minha casa e automóvel Maria Olívia. Junto nós estamos viajando por aí. Vamos viajar até onde der. Pessoal, é o seguinte. Ontem aconteceu uma situação muito chata. Eu tenho um amigo meu que mora em Itacaré. E ele tem um sítio lá em Itacaré, na verdade. E falou pra mim: pô, Bruno, vem pra cá, estaciona aqui no meu sítio. Tá sofrendo com chuva aí no sul da Bahia. Aqui tá um dia lindo. E realmente, pessoal, aqui o dia tá lindo demais. E eu fui. Cheguei lá, tinha uma barreira sanitária na frente da cidade. Pessoal, não pude entrar. Fiquei jogado às 6 horas da tarde. Já estava escurecendo, a estrada para Itacaré é péssima. Vou dizer aí pro governo da Bahia, cara, que coisa. Me falaram o seguinte, pessoal: se você tiver grana para ficar numa pousada, você pode. Mas se você só quer fazer um wild camping na sua combinha, no sítio de um amigo, você não pode. Então, pessoal, muito triste, uma situação bem constrangedora. Se eu tivesse reservado uma pousada, gastado meu dinheirinho, podia. Mas como eu ia fazer um wild camping, ia ficar isolado lá por uma semana de frente ao mar, não pude. É praticamente 70 quilômetros até Ilhéus, já estava escuro, estrada ruim. Quem já dirigiu o Kombi sabe como é a noite. Acabei conseguindo pelo iOverlander, que é um aplicativo de viajantes assim como eu, esse lugar, que é um camping. Negociei com o cara, consegui reduzir bastante o preço, significativamente. Tá praticamente vazio, tem um motorhome ali. É um lugar bem legal, pessoal, chama Sítio Paraíso. É simplesmente de frente para o mar. Eu até entendo o fato de eu ser brasileiro e querer entrar num outro país. Agora, eu ser brasileiro e não poder chegar numa casa de apoio de um amigo meu que me ofereceu esse apoio aqui no Brasil, é realmente indignante. Mas como esse canal é voltado a coisas boas, a viagens, pessoal, eu acabei vindo parar um lugar super incrível. Oh,